Se você mora em Caçador, provavelmente conhece essa música. Mas e essa? Parece o hino de Caçador, né? Mas para falar a verdade, apenas a segunda é a música do hino de Caçador. E é aí que pode começar a confusão. A música do nosso hino, Caçador é um rio pequenino, pode ter sido plagiada, se não inteira, mas em partes, da marcha patriótica russa Despedida de Slavyanka. A melodia foi escrita pelo compositor Vasily Agapkin em honra às mulheres eslavas que acompanhavam seus maridos na Primeira Guerra Mundial. A marcha foi escrita e estreada em Tambov no final de 1912. No verão de 1915 foi lançada como um gramofone em Kiev. Também foi usado como um hino não oficial do Exército Branco do Almirante Kolchak. E não, a música não tinha nada a ver com o Rio Pequenino. Era mesmo uma despedida. Mas muitos anos depois da Primeira Guerra Mundial e dos soldados russos terem ido para as frentes de batalha embalados pela música, o hino de Caçador, assinado por Oswaldo Olsen, foi homologado oficialmente pelo então prefeito Onélio Menta, através da Lei Número 1 de 1984. A lei dos anos 80 concedeu a autoria da letra e da música para Olsen. Mas o hino já era cantado em Caçador há alguns anos. Claro que, de qualquer forma, bem depois da canção original ter sido gravada pelos russos. Se a música ou parte dela foi plagiada da original russa, não se pode afirmar com certeza. Agora, que as duas são idênticas, isso são sim.